Hoje, segunda-feira, dia 18 de novembro. Sol em Escorpião se encaixa perfeitamente no fluxo de Netuno em Peixes. Não é um dia para se correr atrás de nada e de ninguém. O que está valendo hoje é seguir o fluxo, seguir a maré, deixar rolar e tocar os assuntos que andem naturalmente, sem esforço, sem força. Aqui é para fazer como o movimento da água, que desvia o seu curso quando encontra um obstáculo. Contornar, desviar e não confrontar. Busque situações onde você não encontre resistência. É um ótimo dia para buscar e encontrar colaboração, sensibilidade, empatia, inclusive por parte de pessoas que normalmente não demonstram boa vontade para facilitar a vida de ninguém. Mas experimente hoje. Elas podem estar mais macias, permeáveis, receptivas. É um dia propício, portanto, para toparmos com essas pessoas mais delicadas, mais sensíveis, mais colaboradoras. Preste muita atenção no que se encaixou e foi para o lugar certo, sem a sua interferência. A vida, sob a orquestração de Sol e Netuno, está executando uma sinfonia afinadíssima. Cada nota, cada música, cada músico, cada instrumento sendo tocados em sintonia perfeita. Olhe para um assunto difícil com boa vontade. Onde houver um céu carregado, em alguma área de sua vida, as nuvens se dissiparão. Quebre resistências internas e resistências externas se dissolverão. É para focar no entendimento, apenas nos pontos de convergência e não no que leva à separação e atrito. Não bata numa tecla que favoreça apenas você. Vai funcionar melhor, inclusive lhe favorecer mais, se você se pensar como parte da orquestra e não como solista. Experimente essa atitude e portas se abrirão.